Fala galerinha, boa tarde pra vocês. Tarde de hoje, dia 2 de dezembro. Chuvinha em Muriaé. Já choveu bastante. E a chuva não para. Muita chuva, galerinha. Indo buscar o pequeno na escola, que muita chuva. Vamos que vamos. Galerinha, deixe seu joinha. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. E até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.